E o governador do estado, Márcio França, visitou o Presidente Prudente pela segunda vez para assinatura de vários convênios no Oeste Paulista. O governador de São Paulo, Márcio França, foi recebido em Presidente Prudente no Centro Cultural Matarazzo, onde chegou por volta das 10 da manhã. Diversos representantes de vários municípios do Oeste Paulista estiveram presentes também para a assinatura de convênios. O governador anunciou 25 milhões de reais em recursos e comentou sobre um projeto para destinar parte da arrecadação do ICMS da indústria sucroalcooleira e das penitenciárias para a região. Eu fiz o projeto quando fui deputado, já aprovei lá a iniciativa do Ed. Se a Assembleia não votar o do Ed, a gente vai fazer o nosso projeto, que é semelhante ao dele, ou seja, garantindo um percentual do ICMS só para quem planta cana e não para onde só destila o álcool. Onde tem a plantação de cana, receber um igual royalty nas cidades que você tem a plantação de cana. Mas o grande projeto aqui, todas as cidades que tiverem presídios vão receber um plus, vai ser tirar uma fatia do ICMS e dividir de acordo com o número de presídios que tem em cada cidade. Você, de alguma forma, compensa a cidade que vai receber no presídio. Da cidade, o governador seguiu para o aeroporto, onde inaugurou a nova base do Águia da Polícia Militar. Helicópteros vão estar à disposição. É um avanço importante porque permite que chegue muito mais depressa, não só na questão da segurança, mas também da questão do resgate das pessoas, não é? E todo lugar que a gente montou essa estrutura de hangar facilita muito a vida dos policiais.